A forte tempestade rugia lá fora. Sua fúria ecoava pelas árvores imponentes da floresta escura. O trovão rugiu e o relâmpago cruzou o céu noturno, lançando sombras sinistras na paisagem. No coração da floresta havia uma cabana solitária, suas janelas batendo sobre o ataque violento do vento e da chuva. Lá dentro, uma jovem chamada Emma buscou refúgio da tempestade, com o coração batendo forte de ansiedade. Emma procurou consolo na cabana para escapar de seu passado conturbado. O isolamento e a tranquilidade haviam oferecido a ela uma sensação de paz até agora. Mas, esta noite, quando a tempestade desencadeava sua ira, uma presença sinistra parecia pairar além da segurança daquelas paredes. Enquanto os minutos se transformavam em horas, Emma se encolheu perto da lareira, procurando desesperadamente por calor. O fogo crepitava e dançava, lançando sombras trêmulas que dançavam nas paredes gastas da cabana. Do lado de fora, o vento uivava como uma fera encurralada e a chuva caía implacavelmente, como se a própria natureza tivesse desencadeado uma fúria que igualava a inquietação de Emma. No meio da noite, uma batida ecoou pela cabana, causando arrepios na espinha de Emma. Ela congelou seus olhos e se arregalou de medo. Quem poderia estar lá fora em uma tempestade dessas? A ideia de abrir a porta deixou-a apreensiva, mas a curiosidade a venceu. Com a mão trêmula, ela se aproximou cautelosamente da entrada. No momento em que Emma abriu a porta, o vento uivou com vigor renovado, chicoteando seu cabelo em seu rosto, gotas de chuva picavam em sua pele. Enquanto ela prescrutava a escuridão lá fora, ela mal conseguia ver alguma coisa através da chuva, exceto por uma silhueta vaga, logo além da varanda da cabana. "Olá!" ela gritou, sua voz quase inaudível, acima da tempestade. Não houve resposta. O coração de Emma disparou enquanto ela debatia se deveria fechar a porta ou sair para investigar. Algo sobre a figura deixou inquieta, mas sua curiosidade a empurrou para a frente. Ela pisou cautelosamente na varanda, a chuva instantaneamente encharcando suas roupas. Ela se aproximou, forçando os olhos para ver qualquer detalhe. De repente, um relâmpago iluminou a cena, revelando um sorriso torto no rosto do estranho. O medo tomou conta do coração de Emma, e ela tropeçou para trás, tropeçando nos próprios pés. Ela se levantou com dificuldade, sua mente disparada pelo pânico. Ela correu de volta para a cabana, fechando a porta atrás dela. A fúria da tempestade continuava lá fora, refletindo a tempestade dentro da mente de Emma. Ela procurou freneticamente por um meio de proteção, suas mãos trêmulas agarrando um pedaço atiçador de ferro de lareira. Minutos se passaram, cada um se estendendo por uma eternidade. A tempestade parecia zombar dela, batendo implacavelmente nas paredes e janelas da cabana. O silêncio dentro da cabana foi quebrado apenas pela chuva forte e pela própria respiração irregular de Emma. Então, outra batida ressoou pela cabana, fazendo o coração de Emma disparar. O som ecoou pelo silêncio, cheio de uma malícia arrepiante. Ela agarrou o atiçador com força, os nós dos dedos ficando brancos. Sua mente disparou tentando elaborar um plano de fuga ou defesa. Com o passar dos segundos, a determinação de Emma se solidificou. Ela não seria uma vítima. Com determinação recém-descoberta, ela avançou em direção à porta, seus músculos tensos e prontos para lutar. Ela escancarou a porta, pronta para enfrentar seus medos de frente. Mas, para seu espanto, não havia ninguém ali. Mas a silhueta que a perseguia havia desaparecido na noite. O alívio a invadiu, misturando-se com uma persistente sensação de mal-estar. Tinha sido tudo sua imaginação, ou alguém estava brincando com ela? Emma fechou a porta, percebendo que poderia nunca saber verdadeiramente a resposta. A tempestade diminuiu gradualmente, sua fúria diminuindo como se tivesse cumprido seu propósito. Exausta e abalada, Emma afundou no sofá desgastado da cabana, sua mente ainda se recuperando dos acontecimentos da noite. Os dias se transformaram em semanas. O incidente na tempestade tornou-se uma lembrança assustadora. Emma fez o possível para voltar à rotina, buscando consolo na serenidade da floresta. Mas sempre havia uma sensação persistente de mal-estar, um medo que ela não conseguia afastar. Certa noite, quando o sol começou a descer no horizonte, Emma se aventurou a sair para aproveitar a luz que se esvaía. A floresta, outrora uma fonte de conforto,
agora tinha um ar de mistério. Ela se viu atraída para o mesmo local onde a figura misteriosa estava, na beira da varanda da cabana. Enquanto ela olhava para a floresta, um brilho chamou sua atenção. Ajoelhando-se, ela afastou algumas folhas caídas e descobriu uma fotografia desgastada. Mostrava um grupo de pessoas, seus rostos obscurecidos pelo tempo e pela tinta desbotada. No entanto, algo sobre a fotografia causou um arrepio na espinha de Emma. Intrigada e determinada a descobrir a verdade, Emma embarcou em uma jornada pelos antigos arquivos e lendas locais. Ela descobriu a história de uma família que já habitou a cabana, uma família com um passado sombrio. Rumores sussurravam sobre um espírito vingativo que buscava vingança por pecados passados. Emma não podia deixar de se perguntar se a figura misteriosa na tempestade estava de alguma forma ligada a esse passado assombroso. Quanto mais ela mergulhava na história, mais as peças começavam a se encaixar, pintando um quadro de tragédia e perda. Com uma nova determinação, Emma decidiu confrontar os espíritos que habitavam a floresta. Armada com conhecimento e um desejo de encerramento, ela embarcou em uma missão para deixar o passado para trás. Guiada pela intuição e pelos vislumbres fracos dos assuntos da fotografia, ela se aventurou mais fundo na floresta, sem medo da escuridão que a cercava. Os dias se transformaram em noites, e as noites se transformaram em semanas. A determinação de Emma nunca vacilou. Finalmente, no coração da floresta, ela descobriu um cemitério antigo e esquecido. Lápides cobertas de musgo permaneceram como testemunhas silenciosas das tragédias que aconteceram ali. Com o coração pesado, Emma se aproximou dos túmulos da família que uma vez chamou a cabana de lar. Ela sussurrou palavras de compreensão e perdão, buscando apaziguar os espíritos inquietos que assombravam a terra. Enquanto o vento sussurrava por entre as árvores, ela sentiu uma sensação de fechamento, um peso tirado de seus ombros. Enquanto ela voltava para a cabana, uma brisa suave farfalhava nas folhas, um lembrete gentil da gratidão dos espíritos. A floresta parecia abraçá-la, sua presença outrora algorenta, agora atingida com uma sensação de tranquilidade. Daquele dia em diante, a cabana manteve uma paz recém-encontrada. Emma continuou a buscar consolo dentro de suas paredes, seu passado conturbado desaparecendo lentamente em segundo plano. A tempestade havia testado sua coragem, mas foi sua jornada para o coração da escuridão que finalmente lhe deu forças para seguir em frente. E com o passar dos anos, a lenda da cabana mal-assombrada na floresta tornou-se nada mais do que sussurros entre os habitantes locais. A história de Emma, no entanto, permaneceu gravada nos anais daqueles que ousaram explorar os mistérios que estão sob a superfície, lembrando-os do poder da resiliência e do triunfo do espírito humano.